Fala galera, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do nosso canal. E esse aqui oficialmente o primeiro vídeo gravado de 2018, tá? Gostaria aqui de estar iniciando o ano aqui, primeiramente com meu agradecimento por todo mundo aí, tá sempre acompanhando o canal, tá sempre aí compartilhando, deixando like. O dislike também é válido, tá? Porque serve pra gente estar melhorando e estar corrigindo as falhas. Então, gostaria de deixar o meu agradecimento aí, pelo apoio no último ano de todo mundo. Tá, um grande abraço também para os amigos aí, ninguém em particular. Eu acho que todos são parceiros. Nós somos aí parceiros de YouTube, também somos parceiros também no Telegram, aí sempre ajudando uns aos outros, ajudando a comunidade da maneira que a gente pode. Então fica aqui meu agradecimento para todo mundo, tá? E também gostaria de desejar aí um pouco que atrasado, estilo Rubinho Barrichello, tá? Espero que todos tenham tido um ótimo Natal. E também um ótimo ano novo, em paz com suas famílias, assim como eu passei com a minha. Então, foi um ano muito bom para mim, um ano tranquilo, uma virada de ano muito bacana. E espero que 2018 seja tão bom quanto foi 2017, pelo menos para mim, tá? Mesmo com alguns altos e baixos, mas eu não posso deixar de agradecer, porque foi um ótimo ano para mim. Ok? Então, eu vou ficando por aqui. Então, vamos lá pro vídeo aí. Obrigado por tudo aí. Vamos lá. Bom, então vamos lá então. Eu vou começar aqui o ano com uma pergunta, tá? Uma pergunta aqui da Ana Maria Silva, que ela me perguntou sobre um jogo que eu não conhecia. Até então eu tinha ouvido falar, vi algumas vezes na internet, mas eu não tive contato com esse Dragon Ball Online, tá? Então ela estava tendo problemas aqui para rodar no Ubuntu, andou me perguntando aqui, e me parece que ela estava tendo problema de acesso negado pelo Winfile, não entendi bem aí. Depois ela até mandou outro aqui, achou o CHMod, deu formato não suportado, enfim. Vamos lá então, Ana Maria, obrigado aí primeiramente, tá, pela pergunta e ter utilizado o canal para estar tirando sua dúvida. E o jogo que ela está se referindo é esse aqui, ó. É um jogo, pelo que eu estava lendo, é um jogo japonês. Ou chinês, não sei, acho que se eu me engano é chinês. O jogo está em fase beta, a tradução em português eu não sei se o problema está sendo no Wine ou se está sendo a tradução mesmo, ela está com um probleminha, depois eu vou mostrar para vocês. Mas enfim, eu vou estar trazendo para vocês. A história do jogo é baseada mais ou menos na história do Dragon Ball Xenoverse, tá? Que gira em torno de um lugar no futuro, tá falando aqui, aqui na era 1000, tá? 216 anos depois da saga do Buu. E aquela mesma coisa, tem alguns vilões que vão voltar no passado. Pelo que me parece, é que eles estão atrás do DNA do Goku para estar criando super vilões e dominar o futuro. E não entrei muito em detalhe não, tá? Mas o jogo até então me parece é bem legal, tem uns gráficos bem bacana, tá? Vamos lá, vou estar mostrando para vocês aqui rapidinho. Olha, eu não vou fazer uma instalação passo a passo, porque tem muitas instalações passo a passo aqui no meu canal, tá? Mas basicamente eu vou estar mostrando aqui o que vocês vão precisar para estar rodando. Aqui já está aberto as configurações. Olha, eu estou utilizando aqui a versão 2.18 Stage do Wine, tá? Caso vocês estejam tenham um problema, pode utilizar uma outra versão sem ser Stage, uma versão Stable aqui que vai funcionar bacana também. Eu tive fazendo alguns testes para estar instalando. Eu instalei simplesmente o DirectX Full Setup, até que eu sempre instalo ele, o Video Drive, e é um requisito para o jogo aqui, ó. Em download aqui, deixa eu mostrar rapidinho para vocês. Você precisa do WinRAR, né? Claro que ele vem compactado, né? No caso do Linux, você pode estar instalando só a extensão do WinRAR, né? E ele precisa aqui do Net Framework 3.5, tá? Caso vocês não tenham, não saibam como instalar, eu vou estar deixando o link na descrição. Ele tem uma gambiarrazinha que tem que fazer para estar instalando o Net Framework 3.0 e 3.5, certo? Então, feito isso, basicamente vocês vão ter que mudar a versão do Wine aqui para. Vou mostrar rapidinho a compatibilidade aqui para o Windows 7. Aqui, tá vendo? Vai estar ativado o Stage aqui, não é necessário, não é necessário. E eu também mudei aqui, tive o trabalho de mudar a memória da placa de vídeo. Tirando isso, basicamente é só instalar o jogo, tá? Depois do jogo instalado, o instalador vai fechar automaticamente como se desse um crash. Então vocês vão ter que vir aqui na pasta e criar o atalho para esse arquivo aqui, tá? O dbog launcher.exe. É igual tá aqui na minha
no meu atalho aqui, tá vendo? Feito isso, a gente é só iniciar o jogo, tá? Não tem muito segredo. Vamos lá, deixa eu abrir aqui rapidinho. Vou estar capturando a tela toda aqui, espero não ficar tão ruim. Olha, toda vez que ele iniciar, ele vai fazer uma verificação de patch. A primeira vez que ele iniciar, ele vai dar uma janela como se fosse de erro, aquelas janelas de erro do Windows, tá? Mas não é um erro, ele vai estar falando que tem uma versão nova do launcher para estar baixando. É só aguardar baixar, tá? Ele vai demorar um pouquinho dependendo da internet de vocês, mas depois ele só observar, ele vai agarrar um pouquinho e depois ele começa a fazer o contador aqui de porcentagem e também a quantidade de arquivos, tá? Eu tive o trabalho aqui, mudei a linguagem para português do Brasil. Para vocês verem, eu vou dar um start aqui. E ele inicialmente, ele não começa com o full screen, tá? O jogo ele vai começar em modo janela, depois lá dentro eu vou mostrar onde vocês fazem as configurações. Mas eu acho que a maioria do pessoal que se interessar pelo game já vai ser jogadores, então já vai manjar das paradas aí. Deixa eu baixar um pouquinho o áudio aqui, tá meio alto. Acabou que eu nem deixei abrir para ver se tem apresentação. Vamos dar uma olhada, ver se tem um cutscenezinho. Não, ele já inicia aqui rapidamente o game, tá? Então vamos lá, deixa eu logar aqui. Opa. Olha aí, eu já criei aqui um tripinho aqui, que é o meu Sayajin, um garoto. Já tô na level 2 aqui, eu iniciei o jogo, eu não sei jogar, eu tive fazendo uns test drive aqui, mas vamos começar do zero aqui rapidinho, pra ficar mais legal. Então a gente tem a opção aqui pode criar o humano, tá? O Namekusei Jin, ou também a do Majin Buu, né? Aquela raça do Majin Buu. Tá. Deixa eu ver a Namekusei Jin, mulher, como é que vai ficar aqui, quer ver? Ah, no caso não tem como, tá vendo? Os Namekusei. O Buu tem como criar a menininha, legal. Não tinha reparado. Então vamos lá, eu vou criar aqui um lutador mesmo. Dessa vez eu vou criar a menina. Legal, fica parecida com a Buma, né? Deixa eu ver aqui, vamos ver de lado aqui. Parecido com a Buma. Deixa o cabelo azul, cadê? Vai aqui, mano. Aqui dá pra colocar a carinha meio de brava, tá vendo? E aqui a tonalidade da pele. Temos que dar um nome, né? Ixi, que nome que eu vou dar aqui, cara? Eu sou péssimo pra criar nome dessas coisas aqui. Bumajin, aqui ó, vou colocar assim. Pronto, foi o que deu, foi o que apareceu na cabeça. Olha, então a gente cria o personagem. Tá criado aqui, tem as características aqui. A gente vai iniciar aqui o servidor. Olha aqui ó, somente o 3 aqui tá normal no momento agora, tá? Então vamos clicar aqui rapidinho. O jogo funciona muito bem, aparentemente ele é um jogo bem leve e ele não tem nenhum render pesado aqui. Eu não vi nenhuma cutscene também que possa vir a pesar bastante. Vamos aguardar iniciar esse servidor aqui. Olha lá, iniciou então. Aqui ele vai contar uma breve história do que está acontecendo. Ah, mas a legenda aqui está em inglês, tá? Não foi traduzida para o português do Brasil, pelo que eu estava vendo. Aí ele vai contar os acontecimentos, a mesma coisa que segue lá da história do Xenoverse, e depois algumas pessoas vão vir alterando o futuro, e blá blá blá. E aqui tem um curto prólogo aqui, que no caso do meu agente aí, no caso o personagem que eu criei, né, vai vir parar na casa do Mestre Kami, onde vai começar a desenrolar a história toda aí, tá? Eu não vou contar a história aqui não, mas vamos lá iniciar aqui um pouquinho, vou jogar um pouquinho do jogo aqui pra vocês verem como é que é.
Não é o estilo de jogo que eu gosto, tá? Eu não sei jogar esse tipo de jogo. Olha lá, então, aqui nossa personagem. Olha, aqui já dá pra dar um tapinha aqui no, nos gráficos aqui, quer ver? Deixa eu ver onde que é, se eu lembro. Ah, tá. No Enter. No Enter. H. Ah, tá. Agora ele fica. Vai ficar me dando as dicas aqui. Depois que eu posso fazer alterações. Falando zoom no mouse. Olha lá. Nas câmeras. Base camera. Aqui é para mover o personagem, tá? Eu tenho que seguir o tutorial aqui, eu não tenho muita escolha. Olha lá, agora ele vai estar indicando aqui para clicar no botão laranja, tá vendo? Vamos lá no Skills. Que a gente tem que selecionar um, então a gente pega aqui. Deixa aqui. Agora pede para fechar. Lá, vamos agora equipar com alguma coisa aqui. Ó, dá para usar, tem até as teclas de atalho, tá vendo no cantinho ali? Dá para usar a letra C. Ó, agora vai dar para a gente usar o inventório aqui. Olha lá, com a letra I, tá vendo? Aqui, né? Vamos pegar aqui. Opa, peraí. Deixar aqui. Acho que ele pede para retornar de novo. Dois cliques. Ele retorna lá. Agora a gente fecha as janelas. Nossa, é muito parado esse estilo de jogo, assim, eu não sou muito fã, não. Agora a gente tem que fazer uns movimentos básicos aqui, ó. Olha lá, agora tem que dar umas pancadas nele. Olha lá. Agora começa a ficar um pouquinho mais difícil aqui. E aí eles vão dar item pra gente, né, no caso. E aí acabou o tutorial, tá vendo? Ele ajuda, só aperta a tecla H, tá vendo? Deixa eu ver aqui. Aqui em options aqui, ó. Aqui que a gente vai mudar as opções aqui para vocês verem, tá vendo? Até salvou as configurações que eu estava usando. Ele tá com tudo no máximo aqui. Mas a gente tem opções aqui de mudar as teclas, tá? E também mudar a resolução aqui. Pode colocar em modo janela, tem pessoas que preferem jogar. Eu acho mais bacana jogar em full screen assim. E aqui começa aqueles diálogos básicos, né? Frisar muito nos diálogos aqui, não. A gente passa mais rápido aqui. Olha aí, agora vai começar a desenrolar um acontecimento aqui.
O jogo, pessoal, muito bem feito, tá? A qualidade gráfica do game, eu achei bem interessante. Eu não sei se tem autorização dos criadores, mas muito bem feito. Olha para vocês verem os traços, os detalhes dos desenhos. Muito bem trabalhados. Quem conhecer do game, vai deixando os comentários aí as coisas sobre o game, informações que as pessoas devem saber, coisas interessantes. E eu acho que deve levar um tempo aqui, eu creio que lá pro level 10, 20, pra gente crescer também, né? Porque como começa com criança, deve demorar um pouco até atingir o nível adulto. Foda elástico já. Agora tem que desembolar com ele uma ideia aqui. Aqui rapidinho, vamos ver se passa aqui. Aí ele vai contando das histórias. O que aconteceu que eu falei? Aconteceu alguma treta que eu dei mole ali. Bom, pessoal, então não vou insistir muito aqui no assunto, não. Eu queria só estar trazendo o gameplay para vocês mesmo. Ficou meio zoadão aqui, mas já vou encerrar por aqui para ficar mais de boa. Bom, tá aí o jogo. Vocês desculpem aí o. Vocês desculpem o gameplay, mas não é o tipo de jogo que eu sei jogar, tá? Então era só para estar trazendo a demonstração para vocês. O game tá rodando. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês aí e valeu!